Cadê os lobos? Tá carregando caminhão ainda? Que lobo? Não tem a lobo não aqui? O Tuan já passou a peixeira em geral. Ó aqui, pô. Ó, tem 1.000, 2, 3. Aqui tem uns 15 mil, só de zumbi, ó. Eita, fumei. Acabei de falar. Ele tinha saído do carro agora, pô. Meu Deus. Tô vendo. Aqui em cima, na floresta. É, eu ouvi que foi daí, tô procurando. Tô vendo. Eu posso pegar esse loot que morreu? Pode, pode. Matei. Matou. Mas não foi ele, matei não, tá? Também. Foi ele que atirou. Não. O que matou foi o Phantom. Foi o Phantom. Então tem outro lá em tem, cima. Tem outro lá aqui, também. Ó. A fumaça veio daqui. A fumaça veio daqui, tá? Eu só achei ele por causa da fumaça da arma. Eu mandei um, acertei e você mandou outro. Acertei dois. Eu acertei então, o primeiro, tu acertou o segundo, acertei o terceiro. Tá lá em cima. Guia. Tá do teu lado agora. Puta, que jogo desgraçado. É treino, tô vendo. Não, pelo Aldog ali, ele não é Aldog. Eu dei um tiro nele e correu pro lado do Aldog. Só vi ele porque o zumbi espotou ele. Ele correu aí pra árvore, Tuana, à tua direita. O zumbi só tá correndo. Como é que esse cara sumiu, pô? Eu atirei nele e ele ficou atrás da árvore, não saiu pra canto nenhum. Ele caiu desmaiado. Não. Tava pra consertado, viu? Olha aí. Uhum. Não ficou ninguém lá embaixo, não? Tem um ninja aí que nem o Rafi já pega o carro e mete o pé, né? É. Foram no corpo do outro cara? Não. Mano, esse cara tá deitado debaixo de alguma árvore. Certeza. Rapaz, ele correu pra árvore e evaporou, mano. Vocês viram aí, galera? A gente, na hora nenhuma, deu folga. O Tuan tava em cima e o cara evaporou, mano. Tá um zumbi descendo a serra pro lado de cá. Tá osso, pô. Esse mira, eu puxei a mira pro zumbi, o boneco ficou parado, mano. Veio subir já o zumbi em cima de mim. Dan, como é que tu vai fazer pra pegar teu corpo dentro do carro? Não, eu consigo do carro, acho que eu saí do carro. Mano, cadê esse cara? Ó, tem gente matando um zumbi aqui pra cima aqui, ó. Nas minhas costas aqui. Perto de você? Não, um pouquinho longe, só tô escutando o barulho batendo zumbi. Certo, nas suas costas. Deve ser outro cara. Tá só eu aqui, mas o Zarash não tá não. Tô vendo o cara correndo. Nas tuas costas mesmo, mas tá longe ainda, tá em 100 metros de você. Ele correu daqui pra cá, galera, pra quem não viu. Tá atrás de você, Maza. Atrás de você mesmo, Maza. Fica parado, se mexe não. Se ele parar, eu mando nele. Fica parado. Ele matou, atirou em alguém aí. Ele matou outro cara de Shaytech. 9 metros ele matou. Foi atrás de você, Maza. O cara tá com a caveira. Uma balaclava de caveira. Cortei. Zerash, tem um cara atrás de um Maza. Mas agora tu tá fora da... Tu tá exposto aí, tá? Aqui perto não, só de longe. Pior que é mesmo, Mazaro. É ou não é, Zelas? Tá mesmo. Mas se move devagar, Maza. Esse cara, eu acho que ele tá esperando o amigo... Tô vendo, o cara tá até o lado direito, Maza. Zelas, manda lá, Zelas. Correndo campo aberto, ó. Boa. Nem vi, tava sem mira. Foi esse aí mesmo. Não. Não. Não tem outro ainda. E aí, Zerash? Tô com vontade de ir lá. Zerash, eu vou lá. Se ele levantar pra trás em mim, tu pega ele. Vamos conferir se esse cara mesmo. Alright? Achou, Dan? Tu não tá no grupo não, hein, Dan? Eu tô andando por aqui. Tô no grupo, sim, pô. Vem aqui em mim, vem aqui em mim, Dan. Eu tô no teu corpo, ó. Então, não tô no grupo, se eu sou... Não, não é. Vem, tu é o host. Zerash, vai me guiando, tá no corpo?
Não, tô só. Tava olhando aqui em volta. Maza, se esse cara aqui for o cara da Shytek, diz aí, Zé. Cara, o boneco tá vomitando muito cima, fácil, velho. Não, esse não. Esse cara tá de tundra. Esse cara tá de guile ali perto do Maza. Tô vendo. Tá vendo? Tô. Aonde? Tá onde? Tá aqui na minha frente aqui. Na tua frente? Ah, ele tá virado pra lá. Tô indo aí, Maza. Correu? Subiu. Aonde, Maza? Tá aqui em cima aqui comigo. Eu tirei em tu, Maza, acredita? Tá do que, Maza, aí? De roupa. O cara tá meio aqui, meu Zelete. Acertei. Cara, eu acertei tiro pra caramba nele. Aí, tá. Matei. Cara, eu acertei tiro pra caramba nesse bicho. Acertei dois tiros nele, velho. Tá de meia aqui, ele tá com aquela guilha do zumbi. Ele mirou no Aldor, na hora que o Aldor tava descendo, já ia atirar no Aldor. Ó o corpo do outro aqui, ó. Eu falei, ó. Aqui, ó. Esse é esse, tá de o cara que eu vi. Ei, tu veio junto. Ah, mano. Cadê? Tô indo, velho. Zumbi, sou eu que matei o zumbi. O zumbi vai me spotar, mano. Pode me lutear, cara. Fica à vontade. Desiste. Não, é sério, pô. Vou sair. Spider, lá em cima, perto do Maza, tem corpo. Ele tava onde, Dan? Ele não, pô. Só tu mesmo. Ô, Dan, antes de você sair, você... Pago uma torre. É outro. Isso aí é outro. Tava pelado. Lagou, hein? Cara. Tem que atirar e sair, porque vem um monte de zumbi. Spider pra cá, Spider, o corpo, ó. Vem cá. Não, eu vou matar esse zumbi aqui, ó. Pera aí. Sai, Leodoro, pera aí, toma. Tô marcando meu corpo lá? Eu morri no meu corpo. Fui no zumbi, tá? Tem que pegar esse Phantom, mano. Você foi no corpo do que eu matei aqui, Maza? Não fui, Aldor. Não fui porque tava cheio de zumbi atrás de mim, eu tava sem espaço pra trocar de arma. Tem um guia aqui na minha frente. Matei. Matei o Phantom. Matou. Daqui, ó. Não, ele flanqueou, Spider. Ele não tava aqui não, Dan. A gente tava matando os caras aqui em cima. Ele tava lá embaixo, pô. Ele deu uma volta. Spider, tem um guile aqui. Aqui, Spider, ó. Ó, vou só marcar o corpo pra você, Spider, ó. Vem aqui, ó. Aqui tem um guile. Eu vou despistar os zumbis agora. Faltou pra mim ali uma mira curta. Paldog, tem um vindo por trás de você lá em cima no morro. Tá pelado? Não. Relaxa, tô chegando também. Tá bem lá em cima mesmo, lá perto da treeline lá. Mas ele tá descendo ou ele tá lá na treeline mirando? Não, ele tá descendo, ele tava correndo de zumbi aquele rastejando. Tem cara aqui, tem cara aqui. Ele pulou a cerca. Tô eu não, tô cedo e pouco. Maza. Tem cara atrás de mim. Tô chegando, tô 400. Tem cara atrás de mim aqui, ó. Toma. Tá se mexendo. Maza, marca o cara lá de trás. Pera aí, silêncio. Não vejo. Calma, tô chegando. Não mexe. Tô vendo o cara. O cara tá na sua esquerda, Spider, você olhando pra mim. Matei. Boa. Ah, essa aí é... Fazendo só aquela...
Maza, o cara que você tem que marcar é o cara lá de cima agora, certo? O cara do altar. Eu? Não foi fominha no kill, ó. Podia ter saído que nem louco pra matar o cara. Vendo pro meu corpo. Vai, Zelash. Zelash, se não tiver lá, tu pega com o spy das coisas porque teve... Oi. Perdi ele de vista. Tá, mas fica só olhando pra lá, porque não tem como ele descer pra cá sem... Mas é, eu não sei onde é que é. Eu peguei... Tem uns corpos pra cá. É, se ele tiver, pega, Zelash, mas tá com o spy, tem muita coisa aí. Onde tava o cara agora? Não, os guri mataram. Será que é o Night Viz mesmo? Esqueci. Ô... Mas, eu preciso de um cover aqui próximo, aqui. Galera. Direita, esquerda, a esquerda, volta pra trás, vai lá. Não, o cara de agora não, que você viu lá no morro. Ah tá, no morro? Não, ele tava vocês sentindo... Vocês estão passando o copo. Aí, ah, opa, quem foi? Ai, meu Deus. Foi BR, o cara hein? foi o cara de lá. Foi não, foi aqui. Não, eu dei aqui o tiro e tomei já, junto. Eu tô descornizando. Então, foi aqui. Não, eu dei o tiro de cá e o cara mandou de lá. Não, eu sei, foi aqui do meu lado, filho. Ah. E é BR, tá? Então, é pra onde eu tava olhando. Só pra entender. Movimento aqui, não, movimento aqui perto de mim. Olha pra mim aqui que eu escutei movimento. Cadê? Cabe não. Ah, mas eu tava parado. Não, Maza. Se fosse o Dan, eu teria dito que era o Dan, pô. Olha pra ponte aqui. Que munição que é essa daí que vai nessa aí? 5.56, mano. Só que esse pente não serve, não. Quem tá de lanterna aí? Não respondeu, manda. Não, pior que de longe eu vejo o clarão, mas de perto, na hora que eu puxar a mira, não dá pra ver nada. Tu tá olhando lá pro morro ainda, mas do altar? Ah, o cara aqui na minha frente, ó. Bicho, de noite não dá pra ver não, a mira fica escura. Soma o pontinho vermelho. Matou. Desmaiou. Matou. Bugado, mas... A mira sumiu. Ó, ah, fui eu. Não. Atirou de novo, hein? Você acha que esse cara não tá na delega, cara? Esse cara da Chatec mandou de novo, tá? Mandou? Eu sei se foi em tu e foi em mim, ó, Dog. Hã? Foi em vocês, foi em você. Porque tá no mundo. Não, não foi em mim, não. Foi em cima. Não foi em mim, não. Então agora tem que saber onde esse cara tá. 350 metros aí pra. Maza, marca aí. Vai tentando marcar aí ver onde é 350 metros. Aqui pra cima. Ele vai estar naquela casa laranja aí subindo a rua, será que não? Não sei, pô. Não sei qual é a distância. Primeira casa que tiver aí subindo a rua, você marcar. O pior é que eu atiro aqui, vem 1500 zumbi em cima de mim. Esse cara atirou já, a gente escutou um zumbi correndo. Foi aquele pela distância dava pra escutar. Foi, Zelex, que morreu? Foi. Não, mas eu tava longe, eu tava uns 40 metros nessa direção aqui. Aqui, ó. É, tu é zumbi. Esse aí, mano. Aonde dá? Na rua. Tá daí vocês dois, tá? Então, vocês dois quem? Vocês dois quem? Maza e... Zeleste? Tô descendo, eu tenho que tomar água. Quem é que tá perto de mim aqui? É o Maza? O Maza. Não, o cara tá no meu corpo aqui, ó. Aqui, ó. Tô deitado no chão, ele não me viu. Vai lá, Maza. Eita, Maza. Matou o cara. Boa, Maza. Mais? Ah, cadê a porra da minha arma, velho? Ainda tem outro. Merda, mano. Fui puxar a pistola, cara. Mas vai morrer também. Matei ele, morreu. Deu trade. Ah, era dois, velho. Pegaram minha HK-17. O cara tava em cima do Zeleste, velho. Eu pensei que era o Mazo, mas do meu lado saiu, eu fiquei olhando, só que não aparece um monte. O Zeleste foi pro time do cara dando soco. Ainda bem que o Dan viu e avisou, né? Hã? Ainda bem que o Nildan viu e avisou. É. Tem que pegar a Chitec desse cara aí. Tem um cara desse que tá com Chitec, Dan. Só vai lá e marca os corpos, cara, porque meu corpo tem bastante arma. Foi um desses aí que matou o cara? Foi um desses aí que matou o Tuan. Pô, Dona Hilda que matou. Ele matou o Tuan. Ah, foi esse aí que matou o Tuan? Foi, o Dona Hilda. 2 BR, tá? Eu tô chegando aí também. Caramba, zumbi desse server aqui, ele tá na bota, ele não sai fora, velho. Não sai e corre rápido, tá? Pega o coisa então, o padre pra você ver. O padre, Zelash, você não mata ele fácil não, tá? É umas 10 espadadas pra matar, ou mais.
Sai daí, Mondrango. Esse é matar zumbi tem mais vocês, pente, né? O cara tava com pente só dela. Tem grana, mas é dos caras, Caio. Aí eu não pego não, entendeu? Bom, até a galera pegar o loot. Ponte, pro lado de cá. Pelado? Não. Não, dá pra ver. É, tá subindo aqui o morro. Tô vendo. Cara, de novo ele. Morreu, Tuan? Morreu. Essa arma é muito deliciosa, né, mano? Oi? Qual deles? Esse aqui? É na Yuda. O Dorime deve estar por aí também. Vem, Dorime. Vem, vem pra luz. O pior é que eles são teimosos, né, cara? São persistentes. Isso aí pelo menos tem que... Então... Não, pô, mas esse cara é a primeira vez que ele morre aqui. Ó, eu vou no corpo do cara lá da Honey pra pegar a água, tá? Né? Não é de vocês o corpo. Ah, o meu tá aí perto do Celeste, é só coisar o nome também. Ah, mas você não tava de Honey, né? Não. Ó, tem um pente de 100 aqui, alguém quer? Aonde tá o corpo, Aldo? Ih, ó, tem uma Honey, eu tô com as munições aqui, ó. Vou tirar, só pra tirar. Mas fica com ela, se vai que acaba a munição aí no meio de uma treta. A missão do mapa ainda tá no carro? Não, do carro ainda tá no mapa? Uhum. Tá. Porque a gente tá aqui perto, por isso que os caras vêm pra cá. Vai querer armas, Alex? Eu dou uma munição. Não, só vou tirar do corpo aqui do cara. Cuidado que você tá bem exposto aí. Vamos pra outra missão, galera? A gente já vendeu esse carro aqui mesmo. Eu tenho que conseguiu vender, Tô? Aham. A Odo tá lá perto da grita. Ok. Ah, para, né, véi? Tá com o plano de pistola. Tá correndo. Ah, não, não é. Oh, não. Não. Tec do sabota. Ô, oh, merda. Rapaz, eu acertei muito esse cara e esse cara não morreu. Como é que pode, mano? Tec. Atravessou já? Vou mandar, hein? Manda. Pegou no pé, velho. Matou não? Não, tá longe. Pegou a floresta aqui, ó. Quem atirou? Opa, mandaram. Eu fico atirando. Na casa vermelha, Zaleste? Não, nessa floresta que a gente tava aí, ó. Em direção do ônibus. Ele tá correndo... Aí, essa floresta é embaixo, fica esperto. Ele tá correndo ainda, Spider? Tá. Correu. Ele entrou naquela floresta... Na tua esquerda. Essa é que tu tá indo aí, Odor. Vamos lá. Ó, dois fica aí, dois vai lá. Eu e o Aldog vamos lá e vocês ficam aí, beleza? À direita, tá na floresta da direita, Aldog. Daquela marcação que você fez? É. Tá tipo indo pra sua direção aí. Essa arma minha é muito fraca, 600 e poucos metros, certo? Ele tava bem na negativa pra mim, não deu nem pra ver. Vai terminar de lutear o Spy. Eu falei que ele tava na florestinha ali marotado. Não, mas não dava pra me ver, ele tava bem baixinho. Foi pra direção C, Eldog. Vai na cautela. Nuca mesmo. Tá aqui por tô longe cima de vocês. Aqui. Tô longe de vocês, tá? Tô vendo o cara aqui na minha frente. É agora, José. Ou eu morro ou eu mato. Muito bugado esse negócio, mano. Tá mal? Pistola, hein? Então, velho. Não, mano. Ah, Daisy. Tem dois aqui. Ai. Matei o cara aqui, o cara tava lagado, não era pouco não, tá? Tô indo pra aí agora. Boa, matei o Zelete. Aí quem que é, filho da puta. Ah, vai tomar no... Morreu, Zelete? Ah, tem outro?
Puta merda. Cara não morre. E aqui tu precisa ver o que aconteceu aqui comigo. Eu peguei um pente no cara aqui e o cara me mata de pistola, mano. Bosta, velho. Ah, não joga mais essa bosta dessa arma não, mano. Deus me livre. Mano, o cara tá de parte, tá o escambau aqui. Mano, é muita arma, galera. Puta que o pois. E agora? Tuans. Ah, eu tô indo. O problema é que nem adianta, agora o cara vai catar as minhas armas, vai catar as armas dos elétricos. E eu tô longe, pô, eu vim atrás do cara aqui, eu pensei que vocês iam dar conta. Eu tô chegando aqui, eu santar meu corpo, vou tentar fazer alguma coisa. Ah não, mano, jogar uma 556 com 100 tiro, e essa MK17 aqui, pelo amor de Deus, velho. Rapaz, eu pensei que o cara não ia morrer, ele travou de um jeito. Ah, zumbi, isso é hora, zumbi. Pior que esse que matou o Zeleste é outro, não tem nada a ver com o assunto. Ou tem, né? Ah não, eu falo assim, que não tava aí até agora, apareceu, né? É. Pode ter chamado de reforço. Tá lá, velho. Caiu o jogo, mano? Caiu. Caiu. Mano. Ah, não, eu vou sair. Tá louco. Sempre é assim. Eu vou nessa também. Galera, e aqui eu termino o vídeo, foi assim que terminou essa live. Muita gente que assistia a live no YouTube... Não foi pra Twitch, não tem como assistir na Twitch. Esse vídeo aqui é pra vocês que ficaram sem nossas lives no YouTube. Espero que vocês tenham gostado. Terça-feira tem a continuação desse vídeo aqui. Assim, sempre que der, eu vou trazer um ou dois vídeos da live na semana. E os dias serão domingo e terça-feira. Aqui tá aparecendo o nome dos apoiadores do meu canal no YouTube. Esses caras são demais, me ajudam há muito tempo. E se você quiser também ajudar o canal, é só clicar no botão Seja Membro, que tá aparecendo aqui no canto inferior direito desse vídeo, perto do botão de inscrição. E eu conto com vocês. Lembrando a vocês que de segunda a sexta-feira a live na Twitch, a partir das 21h30. Curte, comenta, compartilha. Fui!